Será que tem espaço? Não, agora tá, ó. Tá contando aí. O problema é o peso, né? Mas tipo assim, um gurizinho assim de 10 anos andar, cara. Meu Deus. É um canhão? O cara faz milagre essa motinha. Filma lá de fora. Ô, Lene, pega meu celular ali e filma ali. Quer que eu filme com o meu? Tudo certo. Pode ser? Ele já tá aqui, não. Dá pra dar lambucho, né? Vai. Dá pra pular o mesão? Ah, não, pula. Não sei se não vai quebrar no meio. Não. Não, quebrar não quero. O problema é a posição, cara. Não sei se era aqui ou lá do lado. Não, vou pôr. Tava trincada a pedaleira. Não, Vê se tá a posição boa, GoPro. é pra tá? Tá certo? Isso é bonito. Isso é a parte mais bonita, cara, vir treinar. Não escuto. O que é? Tá certinho pra ti o tamanho da moto. Não, eu queria abortar ali, só que eu fui no freio da frente e não tinha nada. Desliga aí.